Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bom, meus amores, no vídeo de hoje eu resolvi fazer um do lixo ao luxo, porque a pessoa aqui está só o pó da rabiola, cheia de espinha, cabelo detonado, gente. Então, eu espero que vocês gostem desse vídeo, tá? Que eu tô bem judiadinha mesmo, cheia de espinha, ó, nasceu espinha do lado da minha boca. Tô feia, né, gente? Então vamos fazer aqui a diferença. Se inscrevam no canal, deixa like e bora lá. Então, meus amores, bora começar a fazer a mudança nesse rostinho. Já prendi o cabelo aqui, tá? E já lavei meu rosto com esse sabonete demaquilante, tá? Make Out. Da Dermatrain e usei também a Forte Guilin, tá? Agora vamos começar pela sobrancelha, que tá só o pozinho, né, gente? Olha só. Vou usar esse triozinho de sobrancelha da Ruby Roses, eu tô errando. Esse tonzinho do meio, tá? Com esse pincelzinho chanfrado pra me ajudar, pego os dois tonzinhos, o mais claro e o mais escuro, e começo a preencher a minha sobrancelha. Vou aplicando por toda a sobrancelha e aplico uma menor quantidade no comecinho pra dar um efeito mais natural. E aí, no passo de mágica, volto com a outra preenchida também, gente. Olha como muda, né? Agora eu venho com o corretivo, esse é da Mahave, e com esse pincelzinho língua de gato pra fazer a delimitação, pra ficar ainda mais bonita a nossa sobrancelha. Vocês vão ver que dá uma diferença enorme. Tá, então aí eu vou aplicando embaixo, tá, com cuidado pra não tirar a sombra, né, da nossa sobrancelha. E aplico em cima também, aí depois eu esfumo com o pincel mesmo ou uma esponjinha, pra não ficar muita marcação do corretivo, tá? Agora eu vou vir com esse sérum aí da Fenza, que ele é de camomila e mel, muito bom pra hidratar minha pele antes do reboquinho, né? E aí eu espalho com as mãos mesmo, ou você também pode usar um pincel. Agora eu venho com esse primer da Louis Dance, tá? Ele é siliconado, gente, ele é muito bom. Vocês podem comprar, que eu super indico, tá? E aí eu aplico nas mesmas áreas pra fechar os poros também, né? Pra não ficar aqueles poros dilatados depois da base. E aí a base que eu escolhi hoje é essa da Dylos, tá? Essa daí é muito boa, gente, cobertura maravilhosa. E me perdoem o barulho, gente, que um abençoado resolveu fazer um barulho com um negócio que eu não sei nem o nome. E aí eu espalhei com pincel, né? Como vocês viram, e agora eu vou dar batidinhas com esse queijinho pra dar acabamento na nossa base, tá? Então eu dou batidinhas e, gente, fica bem assim fantasminha, mas tudo bem, tá? O reboco é bem bom mesmo nessa base. E agora vem com o corretivo da Mahave novamente pra fazer a iluminação. Tá? Aplico na olheira, na região das olheiras, aplico também no narizinho, ali em cima da boca, no queixo e um pouquinho na testa. Tá? Esse corretivo é bem bom mesmo, porque ele é bem branquinho e ele clareia mesmo, tá? Ele faz uma iluminação bem legal. E aí, gente, apliquei ele na espinha, mas não resolveu muito não. E agora eu vou usar esses dois pó. Primeiro eu vou colocar esse pó baked, tá? Aí desse jeito, esse pó da Miss Lari. E aí eu vou selar toda essa região aí onde a gente colocou o corretivo, tá? E aí depois, gente, que eu aplico esse pó baked, vocês vão ver que eu vou vir com o pó compacto da Ruby Rose, tá? Pra tirar o excesso desse pó baked, né, que ele é solto. E pra selar o resto do rosto que a gente não aplicou o pó solto, tá bom? Então aí eu venho varrendo, ó. E agora eu venho com a paletinha da Ruby Rose e pego esse tom do contorno pra gente voltar às sombras do rosto que a base tira, né? Então eu vou aplicando nessas áreas, ó. No maxilar, apliquei na testa também. E, gente, é basicamente um 3 que vocês têm que fazer. E olha a diferença de um lado pro outro, como afina. E já que a gente tá na sala de cirurgias, vamos dar uma afinada também no nosso narizinho, né, gente? Que a gente não é obrigada a nada, tem que ficar com o nariz igualzinho do Michael Jackson. Agora, meus amores, eu vou vir com blush, tá? Bem pouquinho mesmo, só pra dar aquele arzinho de saúde na nossa maquiagem, tá? Aplico ali, ó,
bem em cima do contorno. E vou usar esse blush também da mesma paletinha da Ruby Rose. Essa paleta é muito boa, gente. Que, né, já tem 3 passos da maquiagem em uma paleta só. Então é muito bom. E a iluminação dela, ó, é mara. Olha só, gente. Brilha mais que o sol. Aí eu aplico no nariz também. Um pouquinho ali no arco do cupido, né? Na testinha, no queixo. Eu falei tudo errado, mas vocês estão vendo aí, né? E agora eu venho pra essa gloriosa paleta da Ruby Rose, gente, que eu tô apaixonada. E eu não sou obrigada a fazer uma sombrinha clarinha, uma make bem clarinha. Então eu vou vir com esse rosão mesmo. Esse pincelzinho é o W905 da Macrylan, tá? E aí primeiro, gente, olha a pigmentação disso. Meu Deus, é muito pigmentado, gente. E aí primeiro eu venho aplicando, tá? Pra depois esfumar. Então eu venho dando batidinhas pra concentrar essa sombra. E aí depois a gente vem esfumando, tá bom? Então eu vou aplicando primeiro, pegando mais produto até ver que tá no tonzinho que eu gosto, tá? Aplico na pálpebra também, dou uma limpadinha no pincel e volto com ele esfumando as bordinhas desse rosa. Agora, gente, eu venho com um pincelzinho língua de gato, só que ele é bem pequenininho. Pego um pouco de corretivo, aplico ali, ó, pra fazer uma pálpebra luz, tá? E aí eu vou pegar esse outro pincelzinho menorzinho, que ele é mais preciso. E peguei o tonzinho de verde água, alguma coisa assim, azul água, e apliquei, que ele é cintilante, muito lindo. E aí a gente esfuma de um lado e do outro pra não ficar marcado, tá? Logo em seguida eu vou vir com esse lápis branco da Playboy. Vou aplicar ali na minha linha d'água pra ficar o olhar maior, assim, os olhos maiores e mais bonitos, né? E venho com o rosa novamente pra aplicar ali abaixo dos olhos pra finalizar, né, gente? E pego esse tonzinho mais claro da paleta pra fazer a iluminação ali no cantinho da lágrima, tá? Pra dar um tchanzinho. E também ali embaixo da sobrancelha, bem ali no arquinho da sobrancelha. Agora eu venho com o rímel, esse é da Zanf, tá muito bom, por sinal. E aí eu aplico tanto nos cílios inferiores como nos superiores pra receber os cílios postiços, tá? Então eu aplico bastante, eu dou uma caprichada. Vou usar a cola da Macrylan e os cílios da Belle Angel. E tcharam, gente, já volto com outro olho finalizado, tá? Amei essa maquiagem e vou aplicar esse gloss da Miss Lara, um tonzinho rosinha, tá? Que eu amo esse tonzinho, gente. E achei que super combinou. E aí eu vou dar um jeito no meu cabelo. E tcharam, gente. Volto linda e plena. Quem diria que eu ia estar assim no final do vídeo. Pra quem me viu no começo, né, gente? Eu amei fazer essa maquiagem. Espero que vocês tenham gostado também, tá? Eu quis fazer uma proposta bem colorida mesmo. Porque a gente gosta de coisa colorida, né, meu amor? E é isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado. Vai ter foto lá no meu Instagram, tá? Me siga nas redes sociais, se inscreva no canal e deixa muito like pra mim, tá bom, meus amores? Um beijo, tchau!